Depois de muito tempo. Tem algo voltando. O que eu faço dessa vez, doutor? Como vamos lutar contra a raça humana? Tive que apagar a memória dela para ela se salvar. Não! Se ela se lembrar de mim, ela vai morrer. Um ser veio para esse mundo. Ele está me reconhecendo. Quem é esse? Aquele que aguarda. Eu não sei se eu consigo te salvar dessa vez. Atirem nele! A sua luta é contra mim!